tarde, salve, salve galera, Luiz Boraschi, direto dos Altos da Monte Castelos, na Rádio Brasil, para mais uma rodada do Cartoleiros da Brasil, nona rodada do Campeonato Brasileiro, hein? E a gente só tá que sobe na pontuação, hein? É isso aí, Márcio Coelho, boa tarde, vamos chamar o Márcio Coelho diretamente de Nova Odessa. Boa tarde, Luiz, boa tarde aí aos amigos que estão ligados no Cartoleiros. É, mais ou menos, né? Subir assim, pra mim ainda falta um pouco, viu? Mas estamos no caminho. Tá melhorando já as duas últimas rodadas, pontuação acima de 60. Então tá. As coisas estão caminhando, né? Fica com a gente hoje, que hoje a gente vai dar as melhores dicas mesmo. Hoje é o dia, viu? O Josué falou assim que pra você subir demora um pouquinho mais, que você tá meio pesado no jogo. Ah, faz parte. O Josué é traíra, mano. O Josué fala pra você. Corinthians. Agora vamos chamar o nosso ilustre, o campeão da nossa rodada interna aqui, William Turtera. Boa tarde, Turtera. E aí, Luiz? Boa tarde para você, para todo mundo que está já chegando aí, vai assistir depois. Sextou, né? Sextou, dia da gente escalar aí um time meia boca, fazer uns 95 pontos e correr para a liderança. Como que você foi? Você foi bem na rodada, Turtera? Ah, de razoável para médio bem. É, eu fui meio fraco, eu fiz 94.3, e você, Turtera? 94.4. É, a gente 40, tava ali, né, torcendo pro cara fazer uma falta, um negocinho, mas mandamos bem, né? Pra quem não sabe, a gente joga valendo, né? É, valendo duas paçoquinhas e um tic-tac. É. Que a grana tá curta, então a gente joga valendo paçoquinha, Márcio. Você gosta de paçoquinha? Não sou muito fã, não. Pelo amor de Deus, Márcio, você não come nada, hein? Ah, aqui, ó. Tem que cortar essas coisas, né? Marcião, você sabe quem ganhou essa linda caneca, foi o campeão da rodada geral no meio de 488 pessoas? Opa, tá aqui na mão, ó. Gardenais Carapicuíba, do Fabiano Marinho. Ele fez 114.5. Gardenais Carapicuíba, que combinação perfeita, hein? Os nomes são muito criativos no Cartola. Se você entrar na nossa liga lá, você vai ver os nomes criativos que tem lá, viu? 487 participantes, é um nome mais criativo que o outro, viu? Ah, é? Lembrando, como que ele faz pra receber essa isso, linda caneca? Que o Turtera ganhou, hein? Vai levar uma, hein, Turtera? Tá separada aqui a sua. Muito obrigado. E falta a minha, né, só? Eu vou ganhar ainda. Mas vamos fazer, aí, ó. Quando você passar de 80 pontos, a gente manda uma pra você, Márcio. Tá difícil, viu? Vamos lá, então. Pra você, né, o Fabiano Mariano, que foi o campeão da rodada da nossa liga, é só entrar em contato pelo WhatsApp da nossa produção, que é o 19-9782-4967. 99782-4967. Entra aí em contato e agenda a sua retirada dessa belíssima caneca. Você viu aqui, Márcio, William? O Pedro Almeida, lá do Jaguarinha Americana, tá mandando um abraço pra gente aqui. O Pedro Almeida falou pra mim que depois é que aquele? Ele veio aqui, ele só tá na liderança e tá mesmo lá na liga, rapaz. O bicho não é fanfarrão, não. Tá arrebentando lá. Olha que maravilha, você viu? Seguindo as primeiro nossas dicas. Primeiro colocado, né, lá, rapaz. Marcião, e a rodada de sábado? Qual que é o primeiro jogo aí? Vamos lá pra rodada. Vamos lá, então. Vou abrir aqui a rodada. Então, nesse sábado, às 19 horas, né? Lembrando, então, que você tem até às 18h30 para fazer a sua escalação nessa rodada de sábado, que é a nona. É, inicia com América Mineiro e Santos lá na Independência. O William Turtera, o América Oi. Mineiro que surpreendeu a todos, ganhando na última rodada do Bahia, primeira vitória no campeonato. E o Santos, que sem o Marinho não apresentou um futebol nada convincente, né? A galera, todo mundo apostou, muita gente foi no Santos e não empracou. O que você acha que daí, William Turtera? O Santos. Santos? E você, Márcio Coelho? Santos também. Santos também? Eu vou de Ameriquinha, eu vou do Coelho, hein? Qual que é o segundo jogo da rodada, Márcio Coelho? Vamos lá, ainda no sábado, né, às 19 horas também, na Arena da Baixada, Atlético Paranaense e Fortaleza. Marcião, quem leva essa? É um duelo lá na parte de cima da tabela, hein? É um jogo difícil, mas eu vou de Atlético Paranaense. Atlético surpreendeu Paranaense. O Fluminense, né, contra o Fluminense, na última rodada saiu perdendo, virou bem. E ganhou bem o jogo Atlético. Tá com um time bem montado, viu, Luiz? Bem apelido, hein? 4-1 fora de casa. Sim. Turtera, quem leva?
Acho que o Atlético Paranaense. Eu também vou de Atlético Paranaense. Marcião, melhor jogo de sábado à noite, aquele time magnífico, que tem toque de bola, que tem jogadas, que é sempre pra frente, sempre buscando gol. Qual é o próximo jogo do sábado aí, do... Marcião? Tem certeza que é esse mesmo? Vamos lá então. Às 9 horas na Neoquímica Arena, Corinthians e Internacional. Eu acho que não é bem esse jogo que você disse tudo isso, não, viu, Luiz? Vai ser um jogo. Louco, é que você não quer ver. William Turtera. Vai ser um bom jogo, William Turtera? Eu gosto do Corinthians quando ele joga contra o Internacional. Acredito que vai ser um bom jogo, sim. O Corinthians começou a ficar mais motivado nos jogos agora. Deu uma derrapada aí com o Fluminense, mas o Fluminense também tem uma boa equipe. Então tá de bom tamanho ainda. Agora não pode ficar vacilando, porque a partir de agora é ganhar ou ganhar. Se quiser aí pelo menos a Libertadores, tem que começar a ganhar e não perder joguinho e mesmo. E o Inter não vem bem também, né? O Inter não. Também vem aí. Você acha que dá o quê, Marcelo? Quem que você acha que leva mais? Eu vou de empate, viu? É? Empate nesse jogo. E eu vou de Internacional. Mandar um abraço aqui pro querido Raul Pereira, aniversariante do dia hoje. Parabéns, Raul. Pensa num garoto muito gente boa, muito pessoa. Olha, firmeza. Parabéns, muitos anos de vida. Que os anjos abençoem a sua vida imensamente. Pedrinho Almeida tá mandando aqui, ó, 3-1 pro Corinthians. No domingo, Marcião, onde começam os jogos? Vamos lá, então às 11 horas da manhã na Arena Condá, começa com Chapecoense e Bahia. William Turtera, quem leva? Complicado. Você sabe o que, que eu posso ser contrariado pela grande maioria, mas eu tô achando que a Chape vai dar uma lavada no Bahia. Também acho que verdade. A Chape vai ganhar. Ô, William Turtera, mas a gente não gosta de contrariar você, a gente tá proibido de contrariar você. Oh, é verdade, fiquei sabendo disso aí mesmo, viu? O que você ficou sabendo, Márcio? Tem uma esposa que mandou 5 áudio aí pra produção. Verdade? Falando. É, eu não. Será que a gente tem um áudio? Apresentador, mas acho que é a Amanda. Mandou pra direção da rádio? Mandou pra direção da rádio. Vamos ver se a gente tem um áudio aqui. Vamos perguntar pro Josué. Tem um áudio aí, Josué? Admael 62 gosta de criticar meu. Nossa, eu fico ouvindo o áudio aqui com o William. Coloca do meu lado, mas vocês dois gostam de criticar meu marido, né? Vocês não assumem que o bicho é bom, não, né? Tudo bem que às vezes ele erra, mas quando ele dá palpite bom aí, ele acerta e vocês dois juntam pra criticar ele. Luiz, não vou mais almoçar no seu restaurante, viu? Não gosto que fica maltratando e judiando, criticando meu marido. Ah, você tá vendo, Marcos Coelho? Mandou aqui, mandou vários eu áudios. Nunca critiquei, não só esse. Aqui. Eu nunca critiquei ele. Yeah, você nunca criticou? Eu não. Eu não, eu só debato opiniões, né? Mas tá levando pro lado pessoal, você entendeu? Tinha marcado lá um aniversário, um negocinho, dois, três casais almoçar lá em guarda uma árvore, já não vai mais. Ficou chateada, Márcio. Mas eu acho que da Bahia. Próximo jogo da rodada, Márcio Coelho. No domingo, às 4 horas, da Neoquímica Arena, hein? Em São Paulo, foi confirmado o Flamengo e Fluminense. Em São Paulo. Pra mim vai ser o melhor jogo da rodada, Márcio. Também acho. E eu acho que vai dar Flamengo. 3-2. Você tá com a camiseta hoje do Pó de Arroz? É, o Pó de Arroz. Fluminense vai ganhar. Vai ganhar? O Flu vai ganhar? Vou ganhar. William Turtera. Ô Luiz, eu acredito também que dá Fluminense. Aí sim, hein? Olha lá, hein? Eu vou de Flamengo. Próximo jogo da rodada, Márcio Coelho. Ainda no domingo, às 4 horas, na Ilha do Retiro, Sport e Palmeiras. Quem ganha, Turtera? Empate. Empate. E você, Márcio? Eu acho que o Palmeiras leva essa. Eu também acho que o Palmeiras. E o Raul mandou aqui um grande abraço a todos, agradeceu e falou que o São Paulo passou da hora de ganhar. O Raul, você é São Paulino... Márcio, o Raul tem 37 camisas do São Paulo. É sério. Eu tenho diversificado. Você tem vários times. São... É. É, não. Ele tem uma linha. Só do São Paulo. É, eu tô tentando também. Eu já tenho algumas do São Paulo. É, mas o Márcio, fala em São Paulo. São Paulo enfrenta quem? Será que vai ser dessa vez que vai ganhar? Vai enfrentar só o líder do campeonato. Mesmo jogando em casa, no Morumbi, vai ser um jogo dificílimo do São Paulo.
Contra o Bragantino, ano passado, que... a derrocada do São Paulo começou naquele jogo em Bragança. Isso. Na derrota em Bragança. Foi o primeiro time que começou a marcar o São Paulo em cima, sair lá, pressionar. Primeiro tempo, acho que estava 3-0, se não me falha a memória. Eu acho que igual o Raul mesmo falou, passou da hora do São Paulo ganhar, né? Mas não vai ser dessa vez. Jogo, não. Eu acho que ainda William não. Turca. Pode ser que não perca, mas eu acho que vai dar empate esse jogo. Cara, eu acho que o São Paulo vai estar perdendo isso aí. Eu também acho que o São Paulo vai estar perdendo, Turca. A partir de agora eu tô junto com você até o final e não largo mais. Posso perder emprego, né, Turca? Pô, liga aí pra direção. Próximo jogo da rodada, Márcio Coelho. No domingo, às 18h15, né, direto do Castelão, Ceará e Juventude. Ceará e Juventude. Parlindo Veras tá mandando aqui, ó. O São Paulo só ganha do Mengo. Quem ganha, Márcio? Ceará ou Juventude? Ceará. Marcelo, você falou que o Juventude ia cair, que o Juventude não era de nada, que o Juventude estava fraco. Veio de duas vitórias em casa consecutiva. Não falei isso aí. O favorito do campeonato. Eu não falei isso aí. Eu falei que esses times que subiram, né? O Juventude, a Chapecoense, o América, tinham tendências a brigar para não cair. Não, é. Mas ele ganhou dois jogos, super importantes. E de adversário não do nível, né? Seria de um degrau acima. É, e eu falei que o Grêmio não ganhava da Juventude, né? Não ganha mesmo. Agora vamos para a voz da razão. William Turtera. É... Empate. Empate. Sem gols. Eu vou de Ceará e vai ganhar bem, hein? Próximo jogo Vina, da rodada, Marcião. Tinha colocado o Vina, mas parece que não vai jogar. Verdade? Então saiu agora, hein? Eu coloquei ele também. Eu coloquei ele também, mas eu mudei de opinião. Ele não vai jogar. Eu coloquei lá, apareceu um negócio lá falando que não ia jogar. Bom, no domingo... Marcião, o fiscal entrou pra assistir, viu, Marcião? Ixi. O fiscal entrou. Mandar um abraço pra nossa querida Amanda Cruz, Amanda Turtera, né? Ela entrou lá, tá online agora assistindo, né, Marcião? Tá. Então se comporta, Marcelo. O Twitter hoje joga dando os palpites 10, né, Márcio? Ô, tá excelente. Vou seguir todos os palpites dele. Lá então, no domingo. Lá, o Veras, o Juventude dos que subiu deve e tem time pra ficar na Série A. Vai ficar. Marcião, próximo jogo. Na Arena Pantanal, às 6h15. Esse é o jogo, cara, esse é o jogo que dá medo, hein? Cuiabá e Atlético Mineiro. Você já sabe que vai a galera tudo pro Atlético ali, ó. Cara, eu sei lá. Cuiabá deu um sufoco no Flamengo ontem, no segundo tempo, hein, fi? E eu assisti o jogo na íntegra. No primeiro jogo, o Flamengo massacrou. Esses jogos que parecem muito fáceis, é os que estão fazendo a gente mais perder pontos no Cartola. Você reparou, né? Quem ganha, William? Falar em quem ganha, ontem eu tava com o zagueiro Marlon, né? Luiz doido pra ele errar o passe, né, Luiz? Ganhar por 10, 0,10 pontos é bom demais, né, Marcelo? 10 décimos. Um décimo. Oh, né? Errado. Parabéns. Oh. Eu acho que quem ganha aí, cara... Ah, eu acho que dá Atlético, mas não é aquela goleada, não. Vai ser um jogo difícil. Vai dar Atlético, mas vai ser um jogo difícil. Ô Márcio, vamos agora com o líder, com o cara que tá arrebentando, vamos ver se ele... William Turtera, o Grêmio pega o Goianiense pra encerrar a rodada no domingo. O Grêmio não ganhou de ninguém. Vai ser dessa vez? Não. Não? Grêmio e Atlético de Goiás. Não, o Goianiense vinha com um time muito bem. Ele tinha levado 2 gols até então no campeonato, Márcio. Ele levou 4 ontem. E o Atlético Mineiro teve a volta, né? Do Nacho Fernandes, do Savarino, do menino que arrebentou lá, Zaracho, né? Zaracho. Arrebentou. Quem ganha, Márcio? Olha, cara, eu acredito que agora vem a vitória do Grêmio, hein? 1-0. O William acha que não, William? Eu não, eu acho que dá empate. Verdade. É, galera, mas então vamos lá escalar os nossos times para ver como vai ficar, né, galera? Vamos ver lá. E aí, Marcião? Olha, cara. Ô, Marcião, você tinha comentado um negocinho comigo, que eu acho que você mudou um negócio... Antes da gente começar a escalar, né, eu acho bacana a gente ver, né, porque a gente sempre tem convidados, né, a gente tivemos um Pedrinho, tivemos um Brunão,
muito bem a semana passada, o Brunão. Eu queria ver, né, como foi o desempenho dele, né? Ele deu as dicas, falou que o João ia mitar. E a gente fez um vídeo, né, pra mostrar como que foi a participação do Bruno aí. Pedi pro José mandar na tela pra gente. Rapaz, o William Turtera, o que você acha do Brunão? Que ele segurou a onda, ele veio aqui, deu a cara, falou bastante, disse, falou que entendia muito, que era o líder do Jaguari, que ia arrebentar. Ele escalou 4 jogadores no nosso time da Cartoleiros, né, da Brasil. Você acha que ele arrebentou, ele colocou os caras, foi pra cima, ganhou? Ou você acha que ele arregou na Arvinha? Porque ele é corintiano, mano. Não, ele escalou, ele não escalou, ele falou aí, ele escalou. Ele veio aqui e não veio pra quebrar o time da Cartoleiro. Sim. Ele falou, então vamos conferir com a direção se ele escalou tudo certinho, como ele falou. O passe do Corinthians. Colocou o Matheus? Falou Cássio? Será que eu entendi certo? Deixa entendendo nada, não, vai. Luiz Otávio, isso, uma boa também para o zagueiro é Luiz Otávio, e ele colocou quem? Luan Pérez, Hever. Ixi, acho que ele errou lá, só pode ser. Vamos ver. Estranho, né? Rapaz, e o outra rosa tá ele... sem entender. Então ele veio. Será que ele não tá entendendo? Bagunçar o Coreto. Quem vai entrar no seu meio, Bruno? No meio. Peraí. Patrick Internacional. Patrick do Inter. Vamos ver quem ele colocou. Sanches. Jair Claudinho. Rapaz, será que ele. Ah, mexendo na escalação dele, não pode ser. O cara não pode ter vindo aqui e mudado tudo. Nossa, agora atacante ele pôs, vamos ver. Quem é o cara que vai arrebentar de fazer gol com menos de 10 cartoletas, Bruno? O Jô da Massa. O Jô? O que será que ele colocou? Vamos ver. Elinho! Gilberto? Não é possível. Ixi. Não tô entendendo, não, vai. Depois, vamos dar o privilégio de escolher o capitão desse super time pro Bruno. Quem vai ser o capitão? Não pode errar esse, hein, Bruno? Né? A responsa. É o Jô. Jô? Depois você pode me cobrar. Não sabe nada, inocente. Tudo pá! Olha aqui. Eu errei. Se o Jô não fizer no mínimo 5, que é uma assistência, você manda uma caixa de Heineken aqui pra gente dividir? Eu mando. Menos de 5 eu trago meia dúzia de Heineken. E a duas assistências do Mosquito. Como é que é? Eu mando. Menos de 5 eu trago meia dúzia de Heineken. E a duas assistências do Mosquito. Lá vai ter um recado do Sr. Bruno, encaminhar a caixa de Heineken que você perdeu apostando no Jô. Galera, eu tenho uma notícia pra vocês. É que ele não sabia que a produção tinha feito esse vídeo. Mas... a Heineken que ele mandou, viu? A Heineken que ele deixou lá na padaria do Pedrinho, eu passei e peguei. A Heineken que ele mandou. Eu quero, hein? É duas de cada. Só vim buscar, tá aqui a Heineken que ele mandou. Mas ele só mandou porque ele não sabia que o José ia fazer isso aí no vídeo. Trairagem. Trairagem não, mas trairagem é ele, né? Vim aqui no programa arrebentar o time da rádio, escalar 4 jogadores e não colocar nenhum no time dele pra jogar. E você sabe quantos pontos ele fez? Tava de olho, 50. Viu? 50. Quanto? É castigo, 50. É. Manda um abraço pra querida Andréia Cristina, lá de Americana. E o Pedrinho tá aqui, ó. Líder do Jaguari é o Pedro, avisa ele. Eu sei, Pedrinho, arrebentando. Parabéns, o Pedrinho também, né, que hoje já conversou com o Josué, teve um probleminha lá pessoal, mas na próxima terça-feira já marcou presença aqui. Marcião, quem quer sair com o goleiro? Você ou o William Turtera? Pode ser eu mesmo. Então, qual goleiro que você vai sair, Marcião? Você já escolheu alguém aí? Porque goleiro é tudo meio louco, gay mesmo. Santos do Atlético Paranaense. Ah, o Santos do Atlético Paranaense. Hein? Próprio. Ah, é? Ele não tá com um dos mais baratos aí, né? Mas... O William Turtera, você está... galera, a gente tem que pegar leve por causa do quê? O nosso último convidado arrebentou o time
as cartoletas foi lá embaixo do time da rádio, entendeu? Então a gente tem que ir de 10 para baixo normalmente, aí senão não vai chegar nem no meio de campo. William, você tá com lateral ou só zagueiro? Tô com lateral. Pode falar aí, quem que é o seu lateral? Cara, eu acho que ele vai jogar muito, embora não vai ser um jogo de muitos gols, como eu falei, eu vou com o Guilherme Arana. Guilherme Arana, uma excelente escolha, hein? Do Atlético Mineiro, também. Que mesmo jogando fora de casa, é favorito contra o Cuiabá. Guilherme Arana tá aí na faixa de 7. Isso. Guilherme Arana é meu parça. É. Tem que jogar no Corinthians pra você escalar, né, William? A gente sabe disso aí. Jogou no Corinthians, pelo menos na categoria de base, você escala. E ele foi pra Europa, não deu muito certo e voltou. Então vamos lá, eu vou no outro lateral. Eu vou do Atlético Paranaense, no Abner Vinícius. Atlético Paranaense que joga em casa, né? Contra o Fortaleza. Depois do Atlético também, só que eu coloquei o Marcinho. É. Marcião, seu xerife. Vamos lá. Hever, Atlético Mineiro. Hever que o nosso amigo Brunão conhece como Luiz Otávio. É. Né? Exatamente. William Turtera, quem você vai fechar nossa defesa? Olha, Luiz, eu vou estar dando um tiro doido aí para tentar fazer uma pontuação boa, porque é um cara barato, mas eu acredito que é difícil você colocar. É um cara igual você, bebê, né? É porque ele é contra o Palmeiras, essa é na verdade, entendeu? É. Achei que era igual você, BBB. Eu vou mudar isso aqui. O que é o BBB? Bom, bonito e barato. É você, um garoto bom, bonito e barato. De gosto simples, humilde. Cara, mas eu vou a gente tá com tempo. Eu vou de Thiago Heleno. Thiago Heleno do Atlético Paranaense. Uma excelente escolha, hein? Eu mudei agora aqui. Eu tava com o cara contra o Palmeiras, mas deixa quieto. Você eu escalou o Palmeiras? É novidade, hein? É, no meio de campo eu vou colocar um jogador que é dos que mais desarma no campeonato. Fernando Sobral. Do Ceará. Boa. Márcio Coelho, quem você vai colocar no meio de campo? Eu tinha colocado o Vina, mudei pro Lima, mas como tem o Fernando Sobral agora já, eu vou de Gustavo Scarpa. Scarpa. É o nosso dinheiro, Marcinho. Você tá gastando o que a gente não tem. Você coloca um goleiro de 13, outro de 13. É 35 cada um. O Bruno acabou com a nossa grana. William Turter. É o meio, né? Isso. O meio. Abaixa aí pra ele, que tá muito caro. Não, na verdade eu não tô na tela. Agora que eu vou voltar pra tela de vocês. Eu tava escalando o time aqui, mas Léo Cittadini. Léo Cittadini do Atlético Paranaense. É tá difícil bem atleticano o nosso time, hein? Tá, né? Claro. Tá bom. Vamos pra frente agora. É contra Atacante. O líder, né? Abaixa um pouco. Eu vou de Ferreira, do Grêmio, que é a primeira vitória do Grêmio. Ferreirinha? É, tem que ser daí pra baixo agora, hein? Não. Isso, Ferreira. Ferreira aí. Márcio Coelho. Pode abaixar, produção. Cara. O meu tá na faixa de 7. Mas eu vou colocar um mais barato. Eu vou de Savarino. Savarino. Uma boa pedida, hein? É um ciscador que deu certo. William Turtera, pra fechar o nosso time no ataque. Deixou tem o Savarino? Tem de 16 aí cartoletas? Antes de escalar, deixa eu mandar um treinador. Salve. Deixa eu mandar um salvão aqui pro meu parceiro, Ronaldo Panseri, tá assistindo a gente da RDP. Ronaldo, tamo junto, irmão. Aí sim. Recuperou também, estava mal. Agora, graças a Deus, tá ok. Vamos lá? Quem que é o seu atacante? Deixa eu ver no meu time aqui. Paulo Mineiro, quer ver? Cara. É.
Eu coloquei o Marinho, cara, mas a gente não tem dinheiro pra isso. Não, não tem, falta treinador. É. Agradece o Bruno. É. O Bruno Fenômeno. Você pode estar colocando aí o Cone, viu, cara? Porque em clássico ele faz gol, cara. Ah, é? Então vai lá no Frederico. É. Em clássico ele faz gol, me escutem. Tá ali pra baixo, Fred. Tá pra baixo. Tá. Será que ele vai jogar? Ele custa não, R$8,39. Ali, ó. Frederico. Sobrou R$7,76. Olha, o treinador vai ser do Grêmio. Vamos ver se vai dar. Dá o Thiago Nunes. Não, deu. Thiago Nunes vai ganhar a primeira vitória. Márcio, como a gente teve reclamações hoje, William Turter, escolhe o capitão. Você é muito bom no que você faz. Obrigado. O nosso capitão... Tá fácil. Vai ser o meu, capitão. Ah, pode ser o do Atlético, ele mesmo. O Fão Luiz, que escalou ele ou o Márcio? Eu tava lendo aqui uma mensagem que chegou. Tavarino, eu? Foi você? Pode ser ele, cara. Eu acho que... Tavarino. Agora vamos pra suplência. Suprência. Banco de reservas. O Richard do Ceará, goleiro. Marcião, lateral. Lateral, cara. Nino Paraíba. Nino Paraíba. O Ronaldo Panzeri falou assim: ninguém do São Paulo? Você São Paulo é doido? Tá ganhando, né? Tá difícil, tá difícil apostar no São Paulo. Tá difícil apostar no São Paulo. E óbvio que tem São Paulo aqui na equipe. São Paulino. O Márcio Coelho é São Paulino. E o São Paulo vai pegar só o líder do campeonato. Tá difícil, viu? Eu venho apostando nas últimas rodadas. Éder, Rigoni, Benítez. Mas essa rodada tá complicada. William Turtera, zagueiro. João Vitor do Corinthians. João Vitor. Jogou bem contra o São Paulo, hein? Bom jogador. É. Meio de campo. Vamos lá, baixa lá, produção. Benítez do São Paulo. Como o nosso querido Ronaldo Panzeri pediu, vou de Benítez do São Paulo. E o nosso atacante da suplência, Márcio Coelho. Matheus Babi. Atlético. É, e tem o Rigoni também, né? Que vai voltar agora. Eu não sei o que o Rigoni não jogou, ficou no banco. Ah, eu entendi. Colocar Daniel Alves no meio, jogar... Marcelo, explica aqui pra dona Ana Florencio, ela tá lá em Cosmorama assistindo a gente ao vivo, ela escala só jogador do Palmeiras. Como que... Explica pra ela que no Cartola não pode ser clubista, eu falo pra ela... Não pode, não pode. Não pode ser clubista, cara. Igual nesse jogo, eu preferi não colocar ninguém de São Paulo, porque a tendência do São Paulo perder é grande. É, então, se eu fosse colocar alguém, eu apostaria no Bragantino. Deve colocar um Claudinho, ou pode colocar um Arthur, porque o Arthur, ele nunca faz gol, mas contra o São Paulo ele faz gol. Então é um cara que você pode colocar no Bragantino. Ô, Marcelo, Matheus Babi não dá, escolhe outro aí. Então, o Carlos Eduardo dá? Dá. Pode ser. Pode ser? William Turtera, você podia fazer a gentileza pra gente de passar o time hoje? Manda todinho? Todinho. No gol, Santos, do Atlético Paranaense. Lateral, Guilherme Arana. Lateral, outro lado, Abner Vinícius. Zagueiro, Hever. Outro zagueiro, Thiago Heleno. Meia, Fernando Sobral. Meia, Scarpa. Meia, o Cittadini. Atacante, Ferreira. Atacante e capitão Savarino. Atacante Cone Fred, que vai fazer 2 gols no Flamengo. E o técnico Thiago Nunes, o injustiçado no Corinthians. Olha, Márcio Coelho, quem a gente escalou na reserva lá? Vamos lá. Deixa eu ampliar aqui pra ver. Cadê? Ah, tá lá. Nosso goleiro vai ser o Richard, do Ceará. Nino Paraíba, do Bahia. João Vitor do Corinthians, Benítez do São Paulo e o Carlos Eduardo do Atlético Paranaense. Marcião, olha, o time ficou bom, hein, Marcião?
Também acho, gostei. Eu fui com um time bem coeso. Os 80 pontos. A gente perdeu muitas cartoletas na última rodada. William Turtra, quero aqui pessoalmente falar para você, na frente de todo mundo, que a gente só briga com quem a gente gosta. Se você se sentiu ofendido, teve que chorar no colo da esposa, fiquei sabendo que você passou até tarde da noite reclamando, mostrando os áudios para ela que a gente fala para você no particular. Eu e o Fernando Nunes não vamos fazer isso. O Márcio já falou para mim que vai pegar leve. Josué, o Josué é traíra. Depois eu vou mandar para você a foto que o Josué queria colocar com o áudio. Eu falei, não, essa não. Essa não é ela. Você é vagabundo. Ele queria pôr uma foto que você sem camisa, com a tatuagem deitada. Eu te defendo aqui. Você entendeu? Mesmo você sendo traíra comigo, eu te defendo. Eu vou te mandar no particular. Mas a obrigado, foto tá ali guardada. Só as considerações finais, Júlia Turtra. Vou falar. Ah. Ô, Turtra e Márcio, se ele estiver falando a verdade, São Paulo vai ganhar. Viu? Josué mandou um recado pros dois, o diretor. Vai lá, William Turtra. O Josué agora tá fazendo parte de locução romântica, que eu vi hoje isso aí, hein, Josué? Parabéns. É, um abração para todo mundo. É, escalem o Fred. É só isso que eu quero falar. Você vai fazer igual o Brunão? Ou não? Não, eu vou deixar o Fred. É. O Pedro Almeida falou assim, ó, a culpa é do Bruno. O Bruno é só conversado, 171. Aí. Márcio Coelho, você se tocou, você ficou tocado, comovido com o áudio da senhora Amanda? Ah, eu acho que, né, quando chega nesse nível, né, a gente tem que rever algumas coisas e eu peço perdão por tudo, se alguma vez eu ofendi, não foi minha intenção, jamais, né? Sabe que o Luiz é o cara que ele tá sempre aí, né, pegando no seu pé, a gente sabe disso, mas como ele falou, é porque ele gosta de você. Mais uma vez, obrigado, galera, por estar participando, um abraço pra vocês aí, pro Josué que comanda isso aí, mesmo sendo um pouco traíra agora aí, ultimamente, mas ele continua mandando bem. E agradecer a todo mundo que participou aí, mandou as dicas pra gente, tá sempre acompanhando o programa, a gente tenta sempre ajudar. Ultimamente tá complicado, mas uma hora vai acertar, pode ficar tranquilo. Até a semana que vem, galera. Ô, Luiz. Oi. Agora tem a dancinha pra quem for o líder de nós, então. Então vai lá. Que beleza. Mais devagar, tá muito rápido, hein? Mandar um abraço aqui, ó, pro Everton Campaner. Falou do Benítez, a gente colocou o Benítez no banco de reservas. É Campaner, não é? Brunão, é o seguinte, você tá convidado novamente, não na próxima terça, que estará o Pedrinho, o Pedro Almeida aqui, que é o líder, né? Que agora a gente gosta de fazer o senhor que está na liderança. Você pode voltar aqui, a gente vai te dar a chance de defesa, de você escalar novamente, para a gente poder ver se dá para confiar na sua escalação. Beleza, Brunão? Um abraço para todos. Até na próxima terça-feira. Acompanhe os palpites, que aqui está subindo, né, Marcião? Só que sobe. Até, galera. Obrigado, Josué. Obrigado a toda a galera técnica da Rádio Brasil de Santa Bárbara do Oeste. Fica com os anjos.